O embaixador da Síria no Brasil, Mohamed Karadur, esteve em São Paulo para participar de atividades de solidariedade à Síria. Segundo o diplomata, o fim do apoio externo aos grupos armados, o permanente diálogo entre todas as forças políticas locais e a continuidade do plano de reformas do governo de Bashar al-Assad podem dar um fim ao conflito na Síria. A gente sabe que o povo sírio tem o direito de lutar por transformações econômicas, políticas e sociais, assim como qualquer povo. E acreditamos que aquilo que poderia ser um legítimo movimento popular, democrático, de massas, para construir conjuntamente um programa de mudanças, de transformações, acabou sendo, esse movimento legítimo acabou sendo sequestrado, né, por forças políticas profundamente antidemocráticas, pró-imperialistas e submissas aos interesses das monarquias árabes reacionárias, que historicamente sempre estiveram aliadas aos Estados Unidos. Na verdade, o que está acontecendo é uma grande armação do imperialismo de invasão das fronteiras da Síria com mercenários, fundamentalistas, fanáticos, armados por países como a Arábia Saudita, como a Turquia, como o Catar. Então, nesse momento, é fundamental que a gente também, no Brasil, tenha a mesma firmeza e coragem que está tendo o povo sírio. A mídia alternativa compareceu à coletiva de imprensa com o embaixador. Já os grandes veículos de comunicação, que tanto criticam o governo sírio, não quiseram ouvir o outro lado. Nós não podemos aceitar essa hipocrisia. Em nome, falam em defesa de civil e destrói cidades inteiras e assassinam milhares e milhares de civil. Falam em soberania e submete povos e nações. E saqueiam até a última gota de petróleo se deixar. É importante que os brasileiros se solidarizem com a luta daquele povo que está resistindo ao imperialismo, né, que está com muita coragem, com muita firmeza, se opondo a essa agressão imperialista e também se opondo a uma grande máquina de mentira e de falsificação que é essa mídia monopolista. Viva a soberania da República Árabe da Síria! Viva!